When I grow too old to dream, I'll have you to remember. When I grow too old to dream, your love will live in me. Biblioteca, sim, que maravilha. Contar a luz, nossas plantas, lindas. E toda vez que você me beija, essa aqui foi eu que plantei. Na minha vida quero ver. Bom, a maioria eu plantei, né? Grande novidade. Essa é a nossa casa. A gente já mora desde 2003 e agora a gente vai lá dentro pra ver se acha o seu Caetano. Que tal? Não é uma boa ideia? Eu andava louca pra filmar mesmo. Eu tô filmando um minuto, não acredito. Vamos lá. Os quadros que vieram na casa da minha mãe, eles são os quadros que vieram do camarim, ó. E esses que vieram da casa da minha mãe. Está perto o dia lá na praia. De você chegar. Aqui está o nosso quarto. O Caetano vai estar aqui fazendo um projeto de novo patrocinador. Olá, seu Caetano. Filmes sem corte. É, eu não sei nem como é que para, nem como é que dá pausa. Eu não sei nada. Breve eu saberei. E depois eu quero aprender como edita também. Mas quando vê. O quê? De perto de. Ah, mas não vai acabar aqui. Eu tô filmando 2 minutos e 7 segundos. Tá bom, vamos ver. Um beijo, amor. Tô filmando. Você é aquela lá do bom, Gabi? Os dois. Puxa vida. Bom, dois, tem um, dois. Olha, quando a marca do vinho, então é merchandise, viu? Não, merchandise depois eu cobro. É, olha aí, viu? Como é que é? Como é que você faz isso? Falava de presidente, hein? Ele agora é presidente, Volk. Ele arrumou um emprego de presidente de uma locadora internacional de veículos que acaba de se instalar no Brasil. Você acredita? Aí eu não preciso, posso ficar desempregado um tempão. O Sérgio Dantino pode demorar anos, anos não, mas meses para me achar um emprego, porque a família já está provida. Mas é bom que ele arrume logo, né? Não, ele vai arrumar. É bom que ele arrume logo. Você vai ver. Ele vai arrumar. Eu tenho esperança que vem, né? Você ter o Sérgio Dantino é a mesma coisa que ter emissora. É? Ele te aceitar? Ele
E ele é profissional. Sabe, eu acho que é o único agente brasileiro ao modo americano, profissional. Ele é um agente, ele é trabalhador. É. Estou filmando. Ninguém vai falar nada a respeito? Alô, Belzinho, estamos falando. Eu estou falando, vou ficar ali sentado, pensando como ele vai fazer para me fornecer Star Trek. Primeira geração. A preço de banana. Não, ele é presidente. Agora, ó. Agora não, pode pedir desconto. Pode pedir desconto, é presidente. Não, não. Desvantagens de ser presidente. Não, tem mais 10 reais por dia. E alguma coisa que eu vendo, eu não cobro. E arruma clientes aí, que aí a gente conversa. Ah, bom, aí. Aí eu me arrumo clientes. Entendeu? Arrumando clientes, aí dá pra conversar. Não, uma mão lava a outra. Isso é chantagem. Não é. Chantagem. Ele arruma clientes. Arrumando clientes. Me dê as 80 fitas. Arrumou. 80 CD. Pô, eu pago o CD. Ah, aí tudo bem. Bom, crianças, vamos fazer um teste de áudio na edição. Falem alguma coisa. Falar o quê? Não sei. Alguma coisa. O homem é presidente. Agora ele é presidente. Vai tomar posse. Já tomou posse, não sei se já tomou posse. E vamos ver aí. Eu vou checar na internet se ele já tomou posse. Checa na internet. Agora. Imediatamente. Fala aí. Estamos checando na internet que hoje já tomou posse. Já? Será? É Google. Isso, aparece branco aqui nessa tela. Tem que regular isso aí. Vamos ver. Mas é uma forma de testar. Vocês vão ver quando eu falo a real verdade. E agora, já deu os nomes? Ou você ainda precisa mais observações? Não, não preciso mais. Não, preciso observações. Eu vou pôr música no fundo, tipo nós vamos testar aquele negócio de níveis de áudio. Ah, mas eu quero ver o nível de áudio, dá pra baixar? Dá pra baixar, mas eu mostrei pro Volpe, ele viu que é uma confusão, não é? É, ele tá preocupado porque bebeu e derrubou lá o copo. Quebrou o copo e tudo. Eu não quebrei o copo nenhum. Não, quebrou sim. Você e o Valdemar, então espero de quebrar copo. Não, o Valdemar é o outro. É Suzano? Hã? É Suzano? Não. Ah, já tem aquela notícia. Eu tenho o site dele, ó. Estou fazendo um novo filme para testar o áudio. Nunca pego para pesquisar o áudio. É, rapaz. Ah, eu vou acabar esse filme. Eu desisto. Aí, né? O vídeo vai... Acabou. 3 minutos e 21 segundos de abobrinha. Tá, já tem um certo... Vem cá, você está dizendo que tem muita gente no coisa aqui? Então vamos entrar num site de sexo. Com certeza tem mais pessoas. Se ele entrar no site de sexo, se entrar no Euroscar, o problema é pra tentar sair desse. Não pode sair da internet, viu? É do provedor. Não, sai lá. Ah, eu já te falei que é o provedor, ele tá com algum problema. Eu já entrei. Sai, só sair e reentrar. Não sai daí, sai do provedor. Ah, 4 minutos. Eu vou desligar a câmera, chega. Já deu pra testar. Isso, termina com vinho e dá saltou. Até logo, criança. Mais um domingo, o Mr. Volk está aqui e nós estamos decorando a casa para o Natal. Trazer o nosso vinho pra gente tomar. E tudo, já estamos ouvindo uma musiquinha legal. E olha aqui. Breve, essa que está filmando aí vai ser quase, hein? Vocês não sei quanto que vai passar isso aí. Não sei quem é que vai ver isso, mas olha, breve. Hoje é 3 de dezembro. 3 de dezembro de 2006. Vamos ver, né? Olha a árvore que eu comprei ontem. Só tem umas bolinhas embaixo por enquanto, mas depois eu filmarei quando ela estiver pronta. Estamos em pleno processo de decoração de Natal aqui nessa casa. Pronto, a árvore está pronta. Papai Noel está no seu lugar. Público daquele Deus, então os quatro são mais pesados.
Ficou bonito. Não é. Presépio. Os anjos. Vocês estudaram juntos, não foi isso? Estou registrando tudo. Agora eu estou com o filmador aberto de novo. Ganhei essa câmera maravilhosa do meu enteado. Fiquei 2 anos sem filmar. E eu era conhecida por encher o saco de todo mundo com filme, entendeu? Todo lugar que eu ia filmava. Ou que no computador do Caetano. Uma boa, né? Computador é a invenção do século. É a melhor coisa do mundo. Eu antes queria ter nascido antes, para pegar o começo da história em quadrinho, viver bem a bossa nova, tudo isso que eu vivi que eu era muito criança. Mas agora eu não quero ter nascido antes, não, porque senão eu perdi o computador. Agora você imagina daqui uns 20 anos. Nossa, eu não quero nem imaginar, vou. Vamos com isso aqui, ia ficar louco. E meu pai com essa câmera? Então. Com essa câmerazinha desse tamanhinho, fazendo tudo. O computador dele lá ficava lá com ele, olha, eu achei que saiu da internet, achei esse outro aqui. Vamos lá, olha, achei essa rádio, achei essa coisa aqui, sabe, não sei o que lá. Eu ficava aqui, ficava. Quando eu ia embora, quando eu ia ligar a TV, era 2h30, 3 horas da manhã. Loucura isso, loucura. Ele ia se divertir hoje. É, com certeza, mas eles vão nascer de novo, viu? E vão pegar mais coisa que a gente ainda. A gente vai lá pra cima e eles descem aí. Nem mais, né? Vocês são show! Feliz ano novo! Caetano, tá com sono, amor. Vai dormir um pouco pra aguentar a noite. Meu Deus, tá chovendo. Que horror. Olha como chove, tava um dia tão bonito. Começou chovendo, mas depois ficou bonito. Não, não. Eu queria servir com o prato quente. Ele já me nome. Lulita, ele? Ah, que nada, ele é do contra. Você não percebeu a conversa? Você não escutou a conversa? Ele é do contra. Calma, amor. Já tô com Para. Feliz ano novo, amorzinho. Eu também. Não é que era o filho dele bonito que se falou. Feliz ano novo pra todos. Tchau. Every time we say goodbye, I die a little. Every time.